Desde o surgimento das primeiras aparições em Medjugorje, as mensagens atribuídas a Nossa Senhora têm ecoado como profecias poderosas em meio a um mundo em constante transformação. A questão central que permeia as mentes dos fiéis e dos curiosos é a veracidade e a relevância dessas mensagens em face dos eventos catastróficos e das mudanças globais que testemunhamos hoje. A aparição para Mirjana Dragievissou, uma das videntes originais, tornou-se um marco crucial nesse debate. Onde as palavras atribuídas à Virgem Maria continuam a ressoar com uma urgência que desafia a compreensão humana. Em suas mensagens, Nossa Senhora de Medjugorje supostamente alertou sobre desastres naturais iminentes, conflitos geopolíticos e desafios espirituais que o mundo enfrentaria. Essas profecias são interpretadas por muitos como um chamado à conversão, à oração e à reconciliação entre os povos, em um momento em que a humanidade parece cada vez mais dividida e desorientada. A magnitude das transformações observadas, desde fenômenos climáticos extremos até crises humanitárias de larga escala, levanta questionamentos profundos sobre o propósito e autenticidade dessas previsões espirituais. A complexidade das profecias de Medjugorje também está intimamente ligada à interpretação de eventos históricos recentes. A coincidência entre os eventos descritos nas mensagens e acontecimentos reais suscita um debate fervoroso entre os crentes e os céticos. Enquanto alguns veem nesses alinhamentos uma confirmação da intervenção divina, outros argumentam que tais conexões são meramente coincidências que surgem naturalmente em períodos de mudança e incerteza global. Agora é o momento para você escrever nos comentários o nome de alguém que você gostaria que fosse incluído em nossas orações diárias com o Rosário. Vamos juntos elevar nossos pensamentos e pedidos em união pela paz e bem-estar de todos. Além do impacto imediato sobre a fé dos devotos, as mensagens de Medjugorje provocam uma profunda reflexão sobre o papel da espiritualidade em tempos de crise. A possibilidade de uma intervenção sobrenatural na história humana desafia a razão e a lógica científica, abrindo espaço para um diálogo interdisciplinar entre religião, filosofia e ciência. Esse diálogo, por sua vez, revela tanto a complexidade das crenças humanas quanto a busca contínua por significado e orientação em um mundo em constante mutação. A contínua relevância das mensagens de Nossa Senhora de Medjugorje pode ser vista na sua capacidade de unir pessoas de diferentes culturas e crenças em um objetivo comum de paz e reconciliação. A mensagem de amor e perdão, transmitida através das videntes, ressoa como um farol de esperança em meio às tempestades da vida moderna. A resposta emocional e espiritual gerada por essas mensagens sugere uma necessidade profunda e universal de transcendência e conexão com o divino. No entanto, a interpretação das mensagens não é sem controvérsias. As discordâncias dentro da própria Igreja Católica e entre outras denominações cristãs destacam as divergências na compreensão e aceitação das aparições de Medjugorje como autênticas intervenções divinas. A hesitação em reconhecer oficialmente as aparições como sobrenaturais reflete um cuidado prudente na avaliação de fenômenos espirituais que impactam milhões de pessoas em todo o mundo. Para os devotos, no entanto, as mensagens de Medjugorje não são apenas profecias sobre o futuro, mas também um guia espiritual para viver uma vida de fé mais profunda e significativa. A chamada à oração diária, ao jejum e à reconciliação ecoa não apenas como um alerta contra desastres iminentes, mas como um convite pessoal para uma transformação interior que fortaleça a comunidade global de crentes. O debate sobre as mensagens de Nossa Senhora de Medjugorje transcende as fronteiras da religião e da teologia. Tocando questões fundamentais sobre a natureza da fé, da esperança e da responsabilidade humana em um mundo em crise. Independentemente da posição individual em relação à autenticidade das aparições, uma coisa permanece clara. A influência das mensagens de Medjugorje continua a moldar a espiritualidade contemporânea e a desafiar nossa compreensão do divino e do humano. Nas mensagens atribuídas a Nossa Senhora de Medjugorje, uma das principais exortações em tempos de tribulação é o apelo à oração constante e à reconciliação com Deus. A Virgem Maria supostamente pede que seus seguidores rezem diariamente, não apenas como um ato de devoção, mas como um meio de fortalecer a conexão espiritual em tempos difíceis. Este chamado à oração não se limita a uma prática ritualística, mas é visto como um meio de encontrar conforto e orientação divina em meio às adversidades. Além da oração, nossa Senhora de Medjugorje também exorta os fiéis ao jejum regular. O jejum é considerado não apenas como uma disciplina espiritual, mas como um ato de solidariedade com os que sofrem e uma forma de purificação pessoal. O sacrifício voluntário é visto como um caminho para a conversão interior e para a obtenção de graças especiais que fortalecem a alma em preparação para tempos de provação. Outro aspecto fundamental das mensagens de Medjugorje é o chamado à conversão do coração. Nossa Senhora supostamente incentiva uma mudança radical nos estilos de vida, abandonando os caminhos do pecado e abraçando a verdade e o amor de Deus. Esta conversão não se limita ao indivíduo, mas é vista como um pré-requisito para a transformação da sociedade como um todo, promovendo a paz e a harmonia entre as pessoas. No entanto, a questão crucial permanece: será que as pessoas estão respondendo adequadamente a esses apelos em face das tribulações contemporâneas? A resposta é variada e complexa. Enquanto muitos devotos seguem fielmente as orientações de Medjugorje, integrando a oração, o jejum e a conversão em suas vidas diárias, outros podem negligenciar esses apelos espirituais em favor de preocupações mundanas ou de uma fé mais superficial. Nossa Senhora, mãe intercessora, é uma figura central de fé e devoção para milhões de fiéis ao redor do mundo. Sua presença transcende o tempo e o espaço. Oferecendo conforto espiritual e esperança aos que a ela recorrem. A devoção mariana não se limita apenas às práticas religiosas, mas permeia a vida dos fiéis em momentos de alegria, desafios e tribulações. Acreditar na intercessão de Nossa Senhora é encontrar um refúgio de paz e fortaleza espiritual, sabendo que ela está sempre pronta a ouvir nossas preces e interceder por nós junto a seu Filho, Jesus Cristo. A fé em Nossa Senhora é também uma expressão de confiança na bondade e na misericórdia divina. Seu papel como mãe da Igreja e modelo de virtudes cristãs inspira os fiéis a seguirem seu exemplo de humildade, caridade e entrega total a Deus. Em momentos de incerteza e desafios pessoais, invocar a proteção e o amparo de Nossa Senhora é encontrar uma fonte inesgotável de consolo espiritual. Ela nos ensina a perseverar na fé, mesmo diante das adversidades, e nos lembra que, com sua intercessão maternal, podemos superar qualquer obstáculo que se apresente em nosso caminho rumo à santidade e à paz interior. Neste momento, convido você a escrever nos comentários o nome de alguém próximo que possa beneficiar das nossas orações, ou por quem você queira fazer um pedido especial. Vamos unir nossos corações em prece, enviando boas energias e esperança. Não se esqueça de deixar seu like. Compartilhar este vídeo com seus queridos e se inscrever no canal para mais conteúdos inspiradores como este. Juntos, podemos fazer a diferença com nossa união e apoio mútuo.